a gente sabe que se o storytelling não for criado e contado com emoção, a galera não vai ouvir, não vai ler o que está sendo escrito, justamente o que você está falando. Eu queria saber de você, quais elementos básicos compõem um bom storytelling? Olha, storytelling é a arte de conectar pontos. Então, por isso que a gente, quando a gente vai ver um filme, por exemplo, você vê, ah, eu vou levar Fulano, vou levar meu filho na casa da tia tal. Não aparece do nada o filho na casa da tia uhum. tal. Tem que mostrar o transporte. Vai colocar o filho no carro? Aquilo, qual é o papel daquele na elemento né, da, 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 no roteiro? Às vezes vai demorar mais para colocar o filho no carro. Às vezes vai mostrar só o carro percorrendo. Você tem que ligar os pontinhos. Mostrar de que maneira A, a chega em, em B, né? E, e eu acredito que nos stories a gente tem que fazer esse papel também. Eu não aparecia aqui em Balneário. Eu fui para o aeroporto, aliás, começou antes. Montei a minha mala, me despedi das crianças. Fui para o aeroporto, cheguei aqui, fui recebido na limusine. E olha que legal, estou aqui. As coisas vão, eu vou montando a narrativa de uma maneira sólida, concisa, mas sempre ligando os pontos. Eu acho muito ruim, pessoalmente, quando eu estou assistindo os stories de alguém, a pessoa brota. Ah, estou aqui em Punta del Este. Aí você fala: nossa, que legal que ela foi fazer lá. Sumiu. A pessoa, três <laughs> dias depois, mostrar, ah, gente, olha o livro que eu tô lendo, que legal. Aí você fala, bom, vamos lá, ela vai falar sobre o livro, né? Não, Calma. nunca mais, aquele livro nunca mais. Você gostou, você odiou? Tudo que eu mostro tem que ter. Eu tenho que estar disposta a falar mais sobre aquilo. Se a gente estiver disposta, eu não falo. Então, até coisas ruins que acontecem na vida pessoal, né? Eu perdi um bebê agora, sei lá, tem uns sete meses. Eu só vou falar em rede social sobre uma coisa ruim que me aconteceu? Um, se fizer sentido. Hum. Como o meu público, até mais ou menos a minha idade, eu sei a quantidade de mulheres que estão tentando ter bebê, passam por isso também, eu falei, ah, é bacana, vai ajudar outras pessoas. Mas eu só vou falar sobre isso, se eu estiver disposta a falar de fato sobre isso, e se aquilo não for me agredir demais, senão eu não vou trazer para minha narrativa. Entende? Se tudo que for me enfraquecer, se a minha vulnerabilidade não for me tornar mais forte junto à minha audiência, eu não vou abordar o assunto. Então é sempre essa essa análise estratégica de conectar os pontos e trazer os pontos que importam para minha narrativa final. Uhum. Agora onde que o storytelling se diferencia da copy, por exemplo?